Fala, camaradas, dentro da Camel. Eu tô aqui direto da Fishing Show 2026, porque nossa agenda esse mês está um pouco diferente. Nós vamos contar as novidades, vamos falar do que está por vir na Camel no mês de agosto. Mais um mês pancada para a Camel, e a Camel não para e a gente vai rodar muito ainda. A primeira coisa que eu preciso falar é disso. Nosso motor 150 chegou, o motor mais econômico, mais potente, o motor com maior performance do mercado, não tem nada igual o 150 Tohatsu. E o primeiro do Brasil, e o primeiro da América do Sul está aqui, é nosso, é da Camel, e vai ser um sucesso. Já está sendo um sucesso aqui no evento. Fizemos o lançamento, não teve como. Muita gente gostou e muita gente já adquiriu o motor 150. Então a gente está muito feliz. E a gente precisa falar um pouco do que foi a feira, né? Do que foi essa segunda edição da Fishing Show. Um evento maravilhoso, verdadeiramente muito bom para a Camel, onde grande parte do nosso público está aqui, os nossos clientes, os nossos parceiros vieram. Foi muito bom a gente fazer o lançamento do 150 aqui, foi muito bom a gente receber os feedbacks dos clientes, da nossa parceria, de como funciona e de como roda as vendas e a comercialização dos nossos acessórios e principalmente dos motores Tohatsu. É muito legal ver que a gente está conseguindo ampliar esse mercado, estamos conseguindo transformar e dar a oportunidade de muita gente que não conseguia vender motor, hoje trabalhar com uma marca de renome, uma marca forte, uma marca de credibilidade, durabilidade, uma marca inigualável. A gente está nesse caminho e a gente vai continuar crescendo e continuar com certeza participando de eventos como esse para a gente divulgar o que a gente pode fazer de bom e dar sequência nos processos. Então, vem para a Camel, vem trabalhar com o Tohatsu, vem trabalhar com os nossos acessórios, que você com certeza não vai se arrepender. Tamo junto, vamos para cima. E dando continuidade ao que a gente está fazendo durante esse período, agosto chegou. Agosto tem bastante coisa para a gente fazer, bastante torneio de pesca. O pessoal da Tohatsu vai rodar demais. Mas o melhor desse mês vão ter duas coisas muito importantes. Fornecedores estão indo nos visitar no Espírito Santo para conhecer nossa estrutura, ver como é que a gente trabalha. E mais uma vez a Camel sendo pioneira no sentido de trazer os caras para entender o mercado e dar voz ao distribuidor para a gente conseguir crescer no mercado. Isso vai ser muito legal, beleza? E eu estou aqui para convidar você para conhecer a nova loja da Toulon Náutica em Paraty. João Paulo, Dona Roseli, parabéns, estou muito feliz por essa conquista de vocês. Essa loja nova vai ficar linda. A amizade que a gente tem é muito importante, a nossa relação é muito boa. Então, quem tiver condição, tiver oportunidade para fazer e conhecer a loja da Toulon Náutica, vá, visite e conheça toda a linha de produtos que a Toulon tem para disponibilizar para vocês. Motores e toda a linha de acessórios que a Camel fornece, além de outras 1000 coisas que a Toulon revende. Tá lá nessa loja nova, então vem, vai conhecer, vai ser um sucesso. Parabéns, João Paulo, parabéns, Roseli, vamos pra cima! E em agosto, a gente vai mudar um pouquinho de mercado. Eu vou participar da Intersolar, uma feira voltada para o setor de energias, que é um grande setor que a Camel também trabalha. E se você quiser conhecer um pouco mais do que a gente faz, procure a gente nas redes sociais, vocês vão ver como trabalhar com armazenamento de energia dos produtos Victron. E a gente vai lá no stand da Victron, a indústria vai estar com a gente, a fábrica vai estar com a gente e a gente vai estar participando desse evento muito legal em agosto. Então, o mês está voando já tem agenda fechada para agosto, setembro, outubro, mas vamos aos poucos e mês de agosto vai começar e a gente vai mais uma vez, decolar, porque tem muito para fazer. Bora, vamos para cima!